Então, para começar, vocês podem clicar no link que está aí na descrição, tá? Que é o site para baixar o plugin. Então, a gente entra nesse site aqui, já vai estar aqui a descrição do plugin e tal. Ele basicamente é uma simulação de um vinil, né? De um disco de vinil. E ele é muito bom para criar efeitos de lo-fi e tudo mais. Aquele efeito tipo um rádio, né? Mas a gente vem aqui para baixar e clica em Free Download. Abrindo essa tela aqui, a gente vai ter que colocar um e-mail, certo? Então, vocês colocam o e-mail de vocês aí e cria uma conta, beleza? Nessa página aqui, a gente já vê as opções para baixar o plugin para Windows e para Mac, certo? E aqui em cima vai ter o serial number, tá? E aí para cada pessoa vai ser um serial, tá? Aqui para vocês vai estar embaçado, porque eu vou colocar uma fitinha ali para ninguém ver, porque é individual isso aí, beleza? Então vocês podem clicar aqui para baixar para Windows ou para Mac. No meu caso aqui é o Windows, então eu vou clicar aqui. Pronto, agora eu vou aqui nos downloads, abre o instalador, vai clicando aqui em next. Aceita, next. Deixa do jeito que tá aí, next e next. No caso, eu vou cancelar aqui porque eu já tenho o plugin instalado. Vocês é só continuar a instalação aí, tá? Que vai correr tudo certo. Depois, quando vocês abrirem o plugin lá na DAW de vocês, na primeira vez que vocês abrirem, ele vai pedir o serial, beleza? Aí vocês voltam lá no site, tá? Copia o código que vai estar aqui. Tá escrito aqui Your Serial Number, beleza? Você copia o código que tá aqui. Vai lá no plugin e cola esse serial para ele ativar o plugin e correr tudo certo aí no PC de vocês, beleza? Mas é tudo de graça e tal, só precisa fazer essa ativação aí. Fechou? Tendo o plugin instalado, eu vou mostrar aqui para vocês o que que ele faz na prática, beleza? Eu vou colocar ele aqui no master, tá? Porque vai ficar mais evidente o efeito. Só de colocar ele aqui, ele já mostra esse disco, né? É a aparência de um disco de vinil mesmo, e ele tem vários controles aqui, beleza? Esse dust aqui, ó, ele dá esse ruído que vocês estão ouvindo aí, ó. Eu geralmente não uso isso aqui, tá? Tem o scratch aqui, que é como se fosse o disco travando, tá ligado? Então olha só, vou colocar no máximo aqui, vou dar um play na música para vocês sacarem. Olha só. Esse é o efeito. Diminuindo, ele para de fazer isso. E aqui parece que tá arranhado, tá travando e tal. Tem esse warp aqui que ele mexe com a afinação, certo? Ele dá uma desafinada assim. Então, se exagerar, vai ficar zoado, vai ficar estranho. Mas um pouquinho, às vezes funciona tipo um chorus, uma variação, algo tipo assim. Dá uma vibe massa, principalmente para quem produz lo-fi, esse tipo de coisa aí. No lo-fi, esses beats que a gente escuta, é bem comum ter esse tipo de efeito, tá? Então, olha só, vou colocar aqui no máximo para vocês sacarem o que que acontece. Olha só. Desafinando tudo, cara. Ó, é muito doido. Normal é assim, né? No máximo. Fica zoado. Mas a gente pode colocar um pouquinho aqui, ó. Geralmente funciona bem, tipo, quando a gente vai querer fazer um efeito especial, ou em algum synth é legal, talvez para dar algum efeito mais lo-fi e tal. Mas tem que tomar cuidado, senão fica tudo desafinado, meio fora e tal, né? A gente tem aqui também esse ruído mecânico que tem aqui, né? Mecânica ali e tal. Que aumentando ele, fica esse chiado aqui, ó. Geralmente fica ali no mínimo mesmo. E tem esse outro ruído aqui também, tá? Eu nunca usei esse tipo de ruído aqui, mas tá aí, né? Se precisar, tá aí. Aqui tem o RPM, que é as rotações, né, do disco. Repara até aqui na animação que se a gente colocar aqui no mínimo, tipo em 33 aqui, a rotação tá bem lenta. Então, isso aqui influencia na velocidade dos outros efeitos, tá? Então, quando a gente coloca a rotação rápida, todos os efeitos ficam mais rápidos, eles acontecem com uma frequência maior, né? E a rotação mais lenta fica mais lento. É basicamente isso aí. O speed down aqui é como se estivesse parando de rodar o disco. Então, eu vou mostrar o efeito aqui na prática para vocês sacarem. Olha só. Sacou? Então, é um efeito interessante, né, para fazer algum efeito especial e tal, que a gente pode lidar com a automação, ligando e desligando ele quando precisar, né, para dar esse efeito aí. Tem esse lo-fi aqui, que ele dá essa característica aí no som, tá? Esse controle aqui, ó, a gente consegue dar uma cortada nos agudos, tá? O som fica mais apagado, então se liga aqui, ó. Ó, no mínimo fica assim.
aumentando, ele vai cortando o agudo. E, cara, tem o mais interessante do plugin, tá? Isso aqui é a parte que eu mais uso, que eu mais gosto de usar, que é esse controle aqui de cima. Que a gente pode escolher aqui, basicamente, de que época a gente quer esse disco, esse vinil, né? Então, tem aqui, ó, da década de 30, 50, 60, 70, 80 e 2000, certo? Quanto mais antigo, mais vintage vai ficar esse som, né? Mas tem essa característica de som velho, som antigo e tal. E é muito massa pra gente criar esse efeito de lo-fi, muito usado no hip-hop também, na música pop atualmente. Eu vou colocar aqui em 1930 pra gente sacar. Olha só. Deixa eu só diminuir esse warp aqui pra não ter influência, ter só esse efeito aqui rodando mesmo, né? Olha só. Olha como parece um som antigo, algo tipo um radinho, alguma coisa assim, né? Agora eu vou mudar aqui, ó. Ó, mudou o som. É um som vintage também, mas já é diferente do outro, né? E agora eu vou mudar pra década de 60 e vai mudar de novo, se liga. Vou mudar. Agora 70. Agora 80. E por último, 2000. Se liga, quanto mais antigo é, menos grave a gente tem. Parece que menos agudo tem também, fica algo mais filtrado, né? Então a gente vai controlando qual efeito a gente quer nesses controles aqui. É o que eu mais uso, cara. É o que eu mais uso, é isso aqui, pra dar esse efeito tipo um rádio. Nas vozes extras de rap, trap e tudo mais, né? Que vem complementando a voz principal. Eu curto muito usar esse tipo de coisa, porque diferencia o timbre da voz principal com as vozes extras, né? Com as vozes de efeito e tal. Então, curto demais, mano. Curto demais aquele efeito de rádio de começo de música. Eu também curto muito usar isso aqui. Então, olha só. Vou colocar aqui na década de 30, por exemplo, lá em 1930. E vou colocar aqui no começo da música pra vocês sacarem mais ou menos a ideia, tá? Olha só, parece que tá tipo um radinho, um som velho e tal, né? Quando a gente tira, olha só o que acontece com o som. Opa, vou tirar aqui. Olha, bem mais grave, né? Mais agudo, mais brilhante, definição também e tal. Agora com o plugin, o que que acontece? Esse é o efeito, cara. Então, pra ter essa vibe vintage, é muito massa. E se você quiser uma variação, né? Tipo, que eu falei que é muito usado em lo-fi e tal, pode vir aqui no warp, tá? E controlar essa variação ali de afinação e tal, que dá uma vibe diferente. E também, nesse controle aqui, a gente controla quanto que a gente quer de agudo. Você vai querer normal, agudo normal, ou então mais velado, né? Algo mais apagado mesmo, beleza? Eu mostrei no master, mas agora eu vou mostrar aqui também na guitarra, pra vocês sacarem como que é no instrumento individual, né? Olha só como que tá a guitarra. Agora eu vou colocar o plugin aqui. Vou tirar esses outros controles aqui que eu não uso, né? E vou deixar só o vinilzão aqui mesmo. Eu vou colocar aqui em 1960 pra gente ver como é que tá. Ó, na guitarra, como ela já é meio que filtrada, vamos dizer assim, né? Ela já é mais média e tal, não tem tanto grave. Parece que em 1960 não deu tanto efeito. Agora em 50 aqui, já melhorou, né? Já ficou mais evidente. Então vamos deixar aqui, ó. Sem o efeito. Com o efeito. Cara, isso aqui é uma vibe muito animal pra gente brincar aí durante a música, durante o beat e tal. Olha só, vou aumentar um pouco aqui esse efeito pra gente ver o que que acontece, tá? Vai dar tipo uma variação de afinação, né? Ó, no máximo fica zoado.
Eu curto às vezes colocar tipo 5% até 10% no máximo ali, só para dar uma variaçãozinha, tá? Porque dá uma vibe diferente mesmo, né? A gente pode usar isso aqui em qualquer coisa, tá? Em piano fica animal também, às vezes para dar um efeito especial numa parte da música, deixar tudo mais filtrado, depois abrir, voltar com grave, com agudo e tal. Para quem produz esses estilos aí, é muito animal e é isso aí. Tamo junto e até o próximo vídeo. Comenta aí o que que você achou. Valeu?